Olá pessoal, hoje o vídeo é de uma técnica básica para quem faz crochê, mas para quem está começando é importante saber. Eu vou ensinar a fazer esse início do trabalho bem fechadinho aqui, que a gente chama de anel mágico, e vou ensinar também a fechar dessa maneira, que a gente chama de anel mágico invertido. A gente usa o anel mágico para peças circulares e para peças que comecem pelo centro, mas não necessariamente vão ser circulares, né? Pode começar pelo centro e virar um quadrado, como um square, ou pode virar triangular, oval, enfim. Vocês podem ir mudando de acordo com a receita e os aumentos que tiverem depois, certo? Então a gente vai começar por aqui com o anel mágico e depois nós vamos fazer o anel mágico invertido, que é como a gente fechar a peça dessa mesma maneira, certo? Então vamos lá. Ok, então para começar a gente vai dar uma voltinha nos dedos, tá? Vai passar a agulha por baixo e vai puxar esse fio, tá bom? Depois a gente vai segurar aqui, ó, nos dedos, o fio do novelo, e vai puxar ele de novo, ó. E assim eu deixo ele preso. Vamos mais uma vez, ó. Passei entre os dedos, puxo esse fio com o gancho da agulha, ó. E esse mesmo fio aqui eu vou puxar novamente por dentro. O mesmo, tá? Ó. Aí eu prendi esse fio aqui. Eu gosto de tirar essa partezinha já aqui, ó, pra ela ficar soltinha. Isso aqui que vai apertar o anel mágico depois. E aí aqui dentro vocês vão tecer o que manda a receita, tá? Eu vou fazer 6 pontos baixos aqui, que normalmente é o que a gente começa com os amigurumis, tá? Pra quem ainda não sabe fazer ponto baixo, tem um vídeo que eu vou deixar aqui abaixo, que eu já ensinei a fazer ponto baixo, tá? Então eu fiz, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, normalmente é o que a gente começa com os amigurumis, tá? E aí vocês vêm aqui pra pegar essa pontinha e puxar, ó, puxa bem. E isso aqui faz com que fique o miolinho bem fechadinho. A gente chama de anel mágico, faz essa magia aqui de puxar, certo? E aí aqui, para trabalhos circulares, tem gente que fecha a carreira e tem gente que segue trabalhando no circular. Eu vou seguir mais uma carreira aqui para mostrar para vocês como é que vai ficar, tá bom? Ok, ó, pra vocês verem. Dependendo, vocês trabalhando a segunda carreira, se vocês acharem que ficou um pouco aberto aqui, ó, a qualquer momento vocês podem vir e puxar. Aí vai ficar bem, bem fechadinho, certo? Eu vou seguir fazendo esse trabalho aqui e volto pra ensinar como é que a gente faz o fechamento pra ficar dessa maneira aqui também, no final da carreira, tá bom? Ok. Aqui, ó, eu terminei uma peça e eu quero fechar ela para que ela fique assim como ficou aqui no começo, tá? Então, o que eu vou fazer? Vou cortar o fio, vou puxar, vou vir com uma agulha de tapeçaria e vou pegar esses anezinhos do ponto. Quantos pontos ficou no final da receita de vocês, né? Vai variar. Tem gente que deixa só 6, tem gente que deixa 4, tem gente que deixa 8. Acho que mais de 8 ele não fica bem fechado, né? Então a gente tá passando na alcinha de trás. Tá vendo que o ponto tem as duas alcinhas? Eu tô pegando só essa alcinha da frente, não a de trás. Só essa alcinha aqui, certo? Puxar. E eu venho aqui, ó, nesse aqui que eu não peguei ainda, ó. E vou puxar. Tá vendo? Faz todo o caminhozinho de volta. Se você sentirem necessidade, passa mais uma volta aqui, ó, no último ponto, ó, pra pegar bem. Às vezes o último ponto não fica, então fica melhor. Tá bom? Ó, ficou bem a voltinha. Aí o que a gente vai fazer com esse fio aqui?
vai colocar de volta aqui por dentro. E sair em alguma parte lá da peça de vocês, tá bom? Em geral, sai na parte de trás. Deixa eu botar aqui o meu fio de volta aqui, escapou. E aí a gente vem aqui, corta, e aí a gente inicia, certo? Então, o anel mágico inicial e o anel mágico invertido, que a gente faz o fechamento da peça, certo? Eu espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo, e deixa comentário aqui de qual técnica ou qual peça vocês querem aprender aqui no canal, certo? Beijão e até a próxima!